Ainda dá tempo de tratar o bruxismo na terceira idade? O que devo fazer? A primeira atitude que você tem que fazer é procurar um dentista para analisar a sua oclusão. Muitas vezes, paciente da terceira idade acredita que por estar mais velho não precisa de fazer nada. Ah, já estou mais velho mesmo, não quero fazer nada. Aí que está o erro, porque o que acontece? Se o paciente chega na terceira idade com bruxismo, com desgaste e com perda óssea, isso é preocupante, porque só existe dente aonde existe osso, só existe implante aonde existe osso. Você não consegue osso se você não tiver um equilíbrio oclusal. Então, muitas vezes, o bruxismo na terceira idade é uma consequência da maloclusão e do estresse. A maloclusão você tem que tratar. É comum o paciente de terceira idade ser indicado para tratamento ortodôntico, ele fala, mas eu já estou velho, eu não quero colocar aparelho. Bom, se for uma posição dentária, não tem o que ser feito. Você precisa de colocar aparelho para reposicionar os seus dentes. Então, sim, o bruxismo pode ser tratado na terceira idade e o tratamento mais paliativo que existe é a placa miorrelaxante.